Estamos de volta com mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje, iremos aprender a proteger a raiz de um pendrive. Todo dispositivo recebe uma unidade. Exemplo, seu HD recebe geralmente a unidade C. E os demais dispositivos recebem a unidade D, E, F, G, podendo ser temporário. Todo arquivo malicioso geralmente tenta se disseminar primeiro na raiz de um dispositivo. Dessa forma, iremos aprender como proteger a raiz de um pendrive. Veremos como proteger a raiz de um pendrive. Também criaremos uma pasta livre para a gravação dos nossos arquivos e uma segunda pasta oculta, que somente usuários mais experientes conseguirão acessá-la. Na tela do computador, eu pluguei um pendrive. Meu pendrive recebeu a unidade F. É muito importante você saber qual é a unidade que seu pendrive recebeu, pois no momento que formos formatá-lo, você não correu o risco de formatar uma unidade diferente. Observe que esse pendrive está funcionando perfeitamente. Estou copiando arquivos para a unidade raiz dele, ou seja, ele não está protegido. Nós não desejamos que isso aconteça. No vídeo de hoje eu vou ensinar como não permitir que seja copiado arquivos aleatoriamente, como estamos fazendo aqui. Observe que o pendrive está cheio de arquivos. Vou ensinar uma boa prática que devemos ter. Vou criar um arquivo de lote. Arquivo de lote são arquivos que executam o comando do MS-DOS. Estou digitando um comando para que ele mostre todos os diretórios da raiz C e depois imita na tela comando executado. Essa aqui seria as linhas de comando básicas. Esse arquivo não apaga nada, ele só lista as pastas e os arquivos na unidade C. Vou salvar com um nome sugestivo. Vou, por exemplo, colocar foto na praia e qualquer pessoa possa clicar. Mais uma vez, não estou fazendo vírus, é só um exemplo. Aí vou colocar .jpg, que é uma extensão de imagem, .bat. Vou mandar colocar todos os arquivos para que o computador salve como bat. A extensão real não é jpg, que é de imagem, e sim .bat, que é o final. O computador vai reconhecer como .bat. Vou salvar. Observe que ele criou. Um usuário mais desavisado, mais desatento, e pode clicar pensando que é uma imagem JPG. Na realidade é um ponto bat. Ele executou um comando que só apenas mostrou os diretórios, mas poderia ser um comando malicioso. Como boa prática, conheça as extensões dos arquivos. O computador nesse momento não está exibindo as extensões. Vamos modificar isso? Eu gosto de trabalhar assim, deixar que o computador exiba a extensão dos arquivos. Basta você vir aqui, ó, opções de pasta, modo exibição, onde está marcado ocultar extensões dos tipos de arquivos conhecidos, desmarque essa caixinha. A partir desse momento, o computador vai exibir as extensões de cada arquivo. Observe. Arquivo de texto, ODT, uma planilha, XLSX, um zip, arquivo de texto TXT, arquivo de imagem BMP e um arquivo executável BAT e não JPG. Dando continuidade, identifique então a unidade do seu pendrive. Eu identifiquei que a unidade é F no meu caso aqui. E que eu vou, no meu caso também, eu irei formatar o pendrive. Você pode formatar ou não. O importante é você tirar todos os arquivos do pendrive, coloque para um local seguro, ou se não tem importância para você, o ideal seria formatar o pendrive. Então eu estou aqui com o meu pendrive F, né? Vou em formatar,
Ou seja, todos os arquivos que estão no pendrive serão apagados. Eu não preciso deles, eles são só exemplos. Aqui tem o pendrive, tem a quantidade, não preciso mexer em nada. Apenas, se quiser, mude o nome do volume. E faz uma formatação rápida e clica em iniciar. Depois que você fez a formatação, seu pendrive vai ter que estar vazio assim, ó. Sem arquivo nenhum. Observe que, por enquanto, ele não está protegido com nada. O que que vamos fazer? Vamos criar, inicialmente, duas pastas. A primeira vai ser onde será armazenado os nossos arquivos. E uma segunda pasta será uma pasta oculta. Nessa pasta, dê um nome bem fácil. Ponha tipo ABC, bota as suas iniciais, de forma que você possa digitar facilmente para acessá-la. Ok? Então, criamos uma pasta livre e vamos criar uma pasta que vamos ocultá-la depois. Já criamos duas pastas, uma para arquivamento e outra uma pasta oculta. Vou criar uma terceira pasta que será apenas explicativo. Vou colocar o seguinte texto: segure Alt, digite 23 e solte para aparecer essa flechinha, se você quiser. Coloque o texto, no caso eu vou usar o bloquear, guarde, e daí vou pôr mais uma flechinha, Alt 23, ou seja, bloqueado, guarde abaixo ou acima. Vai depender da posição que ficar a pasta. Hein? O que vamos fazer? Vamos mudar o ícone de todas as pastas, menos a última que vai ficar oculta. Vai direito na pasta, propriedade, personalizar, alterar ícone. Escolha um ícone de bloqueio. Eu vou escolher esse aqui. Semelhantemente, farei na segunda pasta, onde ficarão os arquivos. Direito, propriedade, personalizar, alterar ícone. Vou pôr um ícone de arquivo. Aplica, está criado. A terceira não há necessidade, pois será uma pasta oculta. A essa altura, já devemos ter criado a estrutura das pastas que ficarão no pendrive. Agora vamos bloquear a gravação no pendrive. Observe que ainda é possível gravar no pendrive. Normalmente. Vamos bloquear isso. Descubra a unidade exata do seu pendrive. Clique com o direito em cima. Vamos em propriedade. Estamos no pendrive. Vamos na aba segurança. Observe que em todos temos uma coluna permitir e uma coluna negar todas as linhas de atributos. Vamos em editar. Novamente em todos. A negar tem precedência sobre permitir, então vamos na linha controle total, na coluna negar, vamos marcar. Agora iremos na linha ler e executar, do lado permitir e marcar. Assim poderemos ler e executar, listar conteúdo da pasta e leitura. Porém, gravar tem precedência, não poderemos gravar. É emitido um alerta, que a unidade será bloqueada. Clique em OK, OK. A partir desse momento, a unidade está bloqueada contra a gravação. Vamos gerar um arquivo para testar? Observe que ela está bloqueada, inclusive todas as pastas. Não é mais possível gravar nada na raiz e nem nas pastas. Como já mencionei, agora nosso pendrive está totalmente protegido contra a gravação, inclusive as pastas. Observe, não consigo excluir a pasta, o sistema não deixa, diz que eu não tenho permissão, nem a primeira, nem a segunda, provavelmente nem a terceira, é óbvio, pois o pendrive está totalmente protegido. Vamos tentar gravar um arquivo, como exemplo. Observe, o pendrive continua protegido. Nesse formato, o pendrive para nós não serve de nada. Precisamos desbloquear uma área para que possamos salvar arquivo. Vamos fazer isso em meus arquivos.
Vamos direito, propriedade. Vamos aqui em todos, em editar. Observe que tá, o gravar está bloqueado. Vamos na linha controle total, na coluna permitir e marcar. A partir desse momento, estamos liberando essa pasta para que ela possa fazer todas as ações necessárias. Observe. Vamos tentar gerar um arquivo agora. Ela deve permitir. Dito e feito. A partir desse momento, essa pasta está totalmente livre novamente. Vamos excluir, por exemplo. Ó, tá tudo normalzinho. Mas nossa raiz ainda continua bloqueando. Vamos testar? Observe. Ó, a raiz do pendrive ainda não está liberada. Nem vamos liberar. Vamos testar. Vamos fazer para a segunda pasta, a pasta que será oculta. Vamos em propriedades, segurança, editar. Vamos localizar a linha controle total, na coluna permitir, marcar. A partir desse momento, está liberado também. Vamos fazer uns testes. Vamos gerar um arquivo. Ele está normal agora. Podemos fazer todo tipo de, inclusive apagar. Vamos tentar recortar para a pasta anterior que também já liberamos. Ah, os arquivos estão se movendo de um lado para o outro. Na raiz, porém, não vamos conseguir. Observe. O sistema continua bloqueando. Mas liberamos as duas pastas. Agora o nosso pendrive já está usual. Agora vamos para a terceira parte, que seria ocultar a nossa terceira pasta. Observe que criamos com o nome fácil. Vamos direito na pasta, propriedade, temos a opção ocultar. Marque essa caixinha, clique em aplicar. Observe que nesse momento ela ficou oculta para esse computador. Como vamos acessar? Basta clicar na barra e digitar as três letras fácil que colocamos. Por isso que tem que ser o nome fácil, de preferência. Aí você pode editar normalmente. Se você voltando, ela continua oculta para esse computador. Vamos acessar novamente. Clica na barra. Coloque a letra correta da pasta, ou o nome correto da pasta, e acessamos a pasta novamente. Ou seja, ela está oculta, mas está funcional para no pendrive. Podemos clicar em direito, propriedade, desmarcar, ocultar, ela volta novamente. Observe que agora está visível novamente. Direito, propriedade, vamos ocultá-la novamente. E assim você pode ir alternando. Ou seja, essa pasta está oculta para esse computador. Por que eu digo isso? Para esse computador. Se formos em organizar opções de pastas de pesquisa, modo de exibição, para esse computador ela está oculta, pois está marcado não mostrar arquivos de pastas de unidades ocultas. Se no computador em questão tiver mostrar arquivos de pastas ocultas, ela vai aparecer. Observe que ela está com cinza claro, mas porque o computador está permitindo, está mandando mostrar. E no computador estiver marcado não mostrar, ela vai sumir. Então por isso que mencionamos que é para a maioria dos usuários. Podemos acessá-la novamente. E para esse computador ela está oculta. Dando continuidade, vamos aumentar o nível de proteção de nossa pasta oculta. Clicando na pasta, vamos na barra de endereço e vamos digitar CMD Enter para abrir o prompt de comando. Aqui você poderia digitar help barra invertida interrogação para listar todos os comandos. Mas eu quero digitar atrib, é o comando atrib barra invertida interrogação para listar os parâmetros somente do comando atrib. Agora vamos passar as informações para o comando para que ele execute em nossa pasta. Digita atrib, mais, que é definir um atributo, letra H, que é de definir atributo de arquivo
oculto, mais S, que é definir de arquivo de sistema, barra invertida, S, que é processar o arquivo correspondente na pasta atual, e barra invertida, D, que é incluir pasta no processamento. Agora temos que digitar o nome da pasta. Esse comando irá atribuir ao mesmo tempo oculto e de sistema, de forma a ele ficar oculto se essas opções estiver marcado na configuração do nosso sistema. Vamos dar Enter para processar o comando. Como não deu erro, o comando foi processado. Vamos fechar ou minimizar e dar F5 para atualizar o comando. Observe que foi atualizado. Agora vamos verificar como está a configuração no computador. Organizar, opções de pastas e pesquisas, modo de exibição. Observe que mostrar arquivos, pastas e unidades ocultas está marcado para mostrar, mas o arquivo não está sendo mostrado. Por quê? Ocultar o arquivo protegido está marcado. Vamos desmarcar para aparecer. Clicando em aplicar, quando desmarcamos mostrar o arquivo oculto, agora o arquivo de sistema, ele passou a ser mostrado. Podemos marcar de novo para ele sumir, ou seja, adicionamos mais uma camada de proteção à nossa pasta. Agora ele está oculto. Podemos acessar digitando o nome dela na barra XYZ, ela está aberta. Podemos clicar com direito em propriedade. Vamos observar que oculto está acinzentado, não podemos ser desmarcado, porque agora passou a ser também de sistema. Podemos retornar. Está feito. Tudo pronto. Vamos testar. Essa pasta você utiliza se você quiser. Ela é apenas informativa. Observe que ela continua bloqueada. Vamos ver a raiz. Da mesma forma, não permite gravar. Agora vamos testar a pasta oculta. Digite o nome da pasta que você colocou e digite Enter. Tente gravar. Observe que ela está plenamente funcional. Por último, vamos testar a pasta onde iremos guardar os nossos arquivos. Também está funcionando. Ok, esse foi mais um vídeo. Espero que tenha gostado. Compartilhe com seus amigos. Obrigado.